O Auxílio Gás está sendo pago nesta quinta-feira às famílias inscritas no Cadastro Único para Programas Sociais do Governo Federal, Cade Único, com NIS Final 9. Com valor de R$ reais neste mês, o benefício segue o calendário do Auxílio Brasil. Com duração prevista de cinco anos, o programa beneficiará cinco milhões mil famílias até o fim de 2026. O benefício, que equivalia a 50% do preço médio do botijão de 13 quilos nos últimos seis meses, será retomado em agosto com valor de 100% do preço médio, o que equivale a R$ 112,00 em outubro. Pago a cada dois meses, o auxílio gás originalmente tinha um orçamento de quase 2 bilhões para este ano, mas a verba subiu para 2 bilhões 950 milhões de reais. Após a promulgação de emenda constitucional, só pode fazer parte do programa quem está incluído no Cade Único e tenha pelo menos um membro da família que receba o benefício de prestação continuada, o BPC. A lei que criou o programa definiu que a mulher responsável pela família terá preferência, assim como mulheres vítimas de violência doméstica. Da Rede Nacional de Rádio em Brasília, América Mello.